A Chevrolet está lançando no Brasil o Prisma 2020, modelo baseado no Onix Sedan vendido na China. O Prisma 2020 deve ser bem maior que a versão atual vendida no Brasil, com 4,47 m, o que coloca ele em tamanho bem semelhante ao atual Cobalt. Ainda não sabemos as versões disponíveis no Brasil. Na China, o Onix Sedan apresenta a versão Headline, que é uma versão esportiva. Não temos confirmação se essa versão estará disponível no Brasil. Mas veículos flagrados em testes feitos no Brasil, já identificamos duas versões. Uma versão seria uma versão básica de entrada e uma versão intermediária, com possivelmente até teto solar como opcional. Como o novo Prisma tem dimensões semelhantes ao do Cobalt, deve-se esperar um espaço interno melhor do que a versão atual. Com uma nova plataforma, o túnel central ficou menos elevado, o que garante maior espaço e maior comodidade para os passageiros que vão no banco de trás. No acabamento interno, o painel ganha novas texturas, o que deixa ele com um acabamento mais sofisticado. O painel apresenta contagiro e velocímetros de forma analógica, semelhante ao que é apresentado no Cruze. Abandonando o painel adotado pelo Cobalt e pelo Prisma, com apenas contagiro analógico e o restante todo digital, que tanto foi criticado no seu lançamento. Esse fato deixa o carro com um ar mais sóbrio, menos esportivo e mais sóbrio. O novo Prisma deve contar com um sistema multimídia de última geração, onde tem som 3D, comandos de voz e até mesmo acesso via 4G. No Brasil ainda não há nada confirmado quanto a isso. Apenas na versão chinesa apresenta já essas inovações. Para maior comodidade, no interior apresenta 20 porta-objetos espalhados por todo o veículo, dando mais comodidade e praticidade no seu uso do dia a dia. O novo Prisma inaugura a nova plataforma da Chevrolet, a plataforma Global Emergency Market. Essa nova plataforma apresentará mais rigidez torsional e o novo Prisma terá um coeficiente aerodinâmico garantindo melhor estabilidade ao modelo, além de contar com um sistema de controle de tração em todas as versões. Quanto ao câmbio, não teremos grandes novidades. Segue um câmbio semelhante ao atual, sem sistema de borboletas e com mudança manual feita por um botão ao lado da alavanca seletora, como já é na versão atual. A grande novidade está na motorização, 1.0 3 cilindros com turboassistência, garantindo 125 cavalos de potência. Também será disponibilizada a versão 1.0 3 cilindros aspirada, mas essa versão não temos dados sobre potência. E abandonando aquele velho conhecido motor 4 cilindros que a Chevrolet já vem produzindo durante longos anos. Na verdade, após a restilização, o novo Prisma deve parecer mais como uma atualização do Cobalt, já que ele ocupará o mesmo segmento que hoje o Cobalt ocupa, um segmento superior ao que o Prisma está ocupando atualmente. Quanto ao Cobalt, o destino é incerto. Não há nada confirmado pela Chevrolet, mas o Cobalt segue na versão atual e em 2020 pode receber uma nova restilização, deixando ele mais semelhante ao novo Monza vendido na China. Mas por enquanto, só rumores. O Prisma mantém a versão de entrada Joy, como uma opção mais em conta, mantendo a carroceria atual, ainda não sabemos se receberá no facelift, ou se será mesmo a carroceria do Joy vendido atualmente. Para a Chevrolet é um pouco difícil tomar essa decisão com relação à mudança do Prisma, uma vez que o Prisma é líder de mercado no segmento, e com grande identificação pelo público jovem, e principalmente aqueles que buscam espaço e economia. O novo Prisma deve manter essas características, mas dando um pouco mais de sofisticação, aproximando ele do Cruze. Há quem diga que o novo Prisma é um mini Cruze, o que não deixa de ser verdade, já que o veículo apresenta atributos de veículos de categoria superior. Os atributos que garantem que o Prisma seja sempre sucesso no mercado é sua característica de apresentar sendo um carro como um segmento um pouco superior a do que ele realmente ocupa, já que o carro possui alguns itens de sofisticação e até mesmo opcionais que só encontramos em versões superiores. Foi isso o principal ponto que a Chevrolet sempre trabalhou, tanto no Onix quanto no Prisma, para que eles conseguem ter tanto sucesso no mercado como eles têm atualmente. E esses pontos serão preservados mesmo nas versões de entradas. Essa receita garantiu com que o Prisma seja líder de mercado no segmento. Mas o novo Prisma mantém essas mesmas características, somando-se ainda a outros atributos. Com relação aos preços, o novo Prisma deve ficar na seguinte faixa: o Joy versão de entrada deve ficar na casa dos 49 mil, e o novo Prisma deve ficar na casa de 59 mil a 79 mil para a versão mais completa. Não sabemos se a nomenclatura de versões atual ainda será mantida. Agora é aguardar o lançamento, que será divulgado através deste canal. Se gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal e nos vemos no próximo vídeo.